Thank you.
Santíssimo e bondoso Deus, meu Pai Celestial, nós nos encontramos, Senhor Deus, nesse tabernáculo santo do Senhor, esse lugar sagrado, porque assim o Senhor considera, foi ungido pelas virtudes do Teu Espírito, para que Jesus, o nosso Mestre, a Santa Mãe Virgem Maria, a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo, os anjos e os santos da Tua glória, pudesse vir estar conosco, como nós cremos que estão aqui, para nos ajudar no entendimento e na compreensão destas mensagens tão importantes que a direção preparou para o nosso espírito. Dá-nos alegria, paz e felicidade por este momento. Sentimos-nos honrados por sermos considerados pelo Senhor Deus como seus legítimos filhos e ter esta honra de estar aqui e poder alimentar o nosso espírito. Cremos nessa comunhão perfeita com o Teu Espírito, o qual a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo nos ensinaram como buscá-la, através da obediência, através da reverência que precisa estar em cada reunião. Eu sei que todos que vieram participar desta reunião trouxeram esse desejo sincero em seu espírito, de estar em comunhão com o Reino dos Céus, desde o início até o término da mesa, bem como os internautas, aqueles que irão nos acompanhar durante a realização desta reunião aqui na Sede Apostólica em São Paulo. Que todos, onde estiverem conectados nesse canal, possam estar com seu espírito também voltados para o Reino dos Céus. E na unidade da mesma fé e do mesmo amor, possamos sentir esta bênção como a dádiva divina recair sobre a vida de todos os participantes dessa reunião santa. Eu invoco o Teu poder, Santo Irmão Aldo, a Tua virtude, ó Santa Vó Rosa, as virtudes de Jesus, da Virgem Maria e do Espírito Santo de nosso Deus, as bênçãos do Pai, o nosso Criador, para o trabalho do coral. Esses irmãos que têm se esforçado, participando dos ensaios, desenvolvendo a música e o canto dos hinos apostólicos, possam merecer nesta reunião a inspiração divina. E quando eles cantarem, possam ter a certeza que os seus louvores chegarão até o Reino dos Céus e alimentarão a fé em cada coração de todos os participantes desta reunião santa. Eu peço também pelos irmãos que deixaram os seus lares depois de uma semana de trabalho e vieram fervorosos em busca deste alimento vivo dos céus, que eles possam estar aqui preparados para receber esta graça divina. E quando findar a reunião, ao retornarem para os seus lares, possam ter esse reconhecimento espiritual que realmente foram bem sucedidos por estar aqui na casa de Deus. Abençoa também a direção da Igreja Apostólica, para que eles possam sempre dirigir esta igreja com muita sabedoria, sempre procurando merecer através da fé, através da obediência e de uma ligação perfeita com o Reino Celestial, a inspiração divina para conduzir esta Santa Igreja de conformidade do Santo Irmão Aldo e a Santa Vó Rosa prepararam para que ela vença até o fim. Ajuda também o corpo ministerial, composto de diáconos, diaconisas, pastores e regentes, titulares e adjuntos que têm uma ambição de estar diante de um povo, para dar a instrução de acordo com a vontade do Reino dos Céus. Que todos possam alcançar os seus objetivos e que seja para a glória de nosso Deus. Ó Santo Irmão Aldo, pela certeza que o Senhor está abençoando este momento sagrado, eu entrego em Tuas mãos, nas mãos da Santa Vó Rosa e do Reino dos Céus, a direção desta reunião. E na unidade da fé e do amor sincero que nos trouxe até neste tempo santo, eu declaro a mesma iniciada e por tudo o nosso sincero agradecimento. Amém. Vamos cantar o hino Igreja Forte, número 1 do nosso hinário.
Thank you.
Quero convidar a todos para juntos, com nosso pensamento voltado ao Reino dos Céus,
possamos ouvir com reverência a leitura, a apreciação do tema colocado no boletim, a primeira mensagem que fala sobre Jesus, o nosso Senhor, que veio trazer a paz, o amor e a união entre os homens de boa vontade. Mensagem maravilhosa que vem trazer para nós a verdadeira identificação, que somos acolhidos por Jesus neste caminho santo. Estamos aqui porque desejamos fazer a sua soberana vontade. O nascimento de Jesus, nosso Senhor, foi o acontecimento de maior destaque que ocorreu na Terra desde o início da raça humana. A sua vida simples e humilde, os seus grandes e maravilhosos milagres, sua doutrina que transforma vidas, que santifica a alma do convertido, são fatos de grande valor e significado para que haja paz e união entre os povos. No entanto, infelizmente, de maneira geral, a humanidade não está sabendo aproveitar esta oportunidade para ser feliz e abençoada por nosso Deus e Pai. Seja por desconhecimento da vinda e dos objetivos do ministério do Filho de Deus, nosso Senhor Jesus, ou por acomodação quanto aos assuntos de religião e fé. O exemplo de vida que Jesus e sua mãe Maria Santíssima nos legaram é modelo perfeito, a ser seguido por todos os homens e mulheres de boa vontade. O amor, a bondade e a humildade que ambos praticaram são exemplos de conduta para todos os apostólicos que querem herdar a salvação de sua alma. Esta é a razão pela qual o Divino Mestre declarou: "Vinde a mim todos vós os que andam cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei." Porém, a esse convite ele acrescentou: "Mas, tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração." Jesus Cristo é o Divino Salvador de todos aqueles que nele creram. Que creem ou que vierem a crer, quando dele tomarem conhecimento e aceitarem a sua doutrina, as suas promessas, e a ele forem fiéis e consagrados, e aceitarem o Consolador e o Santo Pastor que ele prometeu, para ensinar e revelar a sua doutrina perfeita e poderosa para salvar. O Divino Mestre veio à Terra para fazer o bem, como ele o fez ao libertar os oprimidos pelo poder do mal, ao curar enfermidades, ao conceder a vida, a paz e a salvação a todos que aceitaram e os que vierem aceitar os seus ensinamentos. Pois esta é a vontade de nosso Deus o Pai, para os que desejam a verdadeira felicidade e a paz do Reino dos Céus. Nosso Senhor Jesus sempre ensinou que devemos amar a Deus, aos seus santos e nosso próximo, bem como evitar contendas, desavenças e brigas. No Evangelho de São Mateus, Jesus apresenta ensinamentos preciosos sobre a prática do bem e como evitar as brigas e as contendas. Resumindo, os seus ensinamentos ele finaliza: "Amarás o teu próximo como a ti mesmo." Jesus também mostrou em sua doutrina que não se deve odiar ao seu inimigo, mas sim orar pelos que vos perseguem, pois Deus, o Pai, faz nascer o sol sobre os maus e os bons. E termina sua mensagem ensinando: "Portanto, sede vós perfeitos, como é perfeito o vosso Pai, que está nos céus." Estimados irmãos e irmãs, a nossa doutrina é de Jesus. É a mesma que ele ensinou para a igreja através da Santa Rosa, a mesma que o Santo Irmão Aldo ensinou e aconselhou para que todos compreendessem e colocassem em prática em seu viver cotidiano. É a doutrina perfeita dos céus que nossa Igreja Apostólica continua a pregar, ensinar, e se resume no cântico entoado pelos anjos na noite em que Jesus nasceu: "Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade." É essa paz celestial que deve reinar no coração de cada apostólico, nos lares, na família e na igreja.
Busquem essa paz do reino dos céus a cada dia. Mantenham-na em seus corações e pratiquem a humildade, a mansidão, a bondade, e sejam justos e fiéis à Santa Vó Rosa, a Jesus e ao Santo Irmão Aldo. Nós, da direção de nossa igreja, queremos o bem, a felicidade e a paz para todos os apostólicos. Por isso, lhes aconselhamos a viverem como filhos de Deus neste santo caminho. No entanto, queremos que valorizem e pratiquem os ensinos de Jesus, nosso Senhor, ensinos preciosos da doutrina e disciplina que temos lhes ensinado, a fim de que sejam bem-sucedidos em todos os dias em que viverem na terra. Adoremos a Jesus e a sua Santa Mãe, Virgem Maria Santíssima, pela vinda do Divino Mestre e pelo seu Natal. Fatos gloriosos que nos revelam o amor, a bondade e a misericórdia de Deus, Eterno Pai Celestial, pela humanidade. Vivam a cada dia a mensagem do Natal para serem felizes e abençoados. Irmãos, eis aqui uma mensagem muito importante, muito maravilhosa para todos nós. Nós, o povo apostólico que formamos esta igreja, a igreja que foi restaurada pelo Divino Mestre através do Espírito Consolador da Santa Vó Rosa, o Espírito Consolador da sua promessa, e também dirigida por ela e pelo seu representante, o nosso digníssimo profeta Santo Irmão Aldo, que nos deu a honra, nos deu a alegria, a felicidade de buscarmos o entendimento perfeito dos valores desta história maravilhosa do Natal de Jesus, a sua vinda a este mundo, visto que a nossa doutrina, a nossa disciplina é legitimamente fundamentada nos ensinos da doutrina do Mestre, o qual tanto lutou para melhorar o estado espiritual de todos aqueles que o aceitassem e colocassem em prática e seguissem com Ele, junto com o Pai, no caminho certo, para ter o direito dos benefícios do amparo celestial enquanto vive na terra, e no final da caminhada terrena, no término da vida do corpo, possa ter a garantia do seu direito de viver nos céus eternamente, de posse do seu galardão. Ao meditarmos sobre o valor de sua vinda a esta terra, desde a visita do anjo, quando chegou até a presença da Virgem Maria, aquela jovem santa e pura, ali estava sendo manifestado o grande amor de Deus, a sua bondade e a sua misericórdia pelo resgate da alma do homem, do espírito que estava manchado e corrompido pelo pecado, que vinha assolando e continua destruindo lares, continua destruindo famílias e a vida da pessoa. Então, ali Deus estava provando o seu amor, porque Ele criou o homem para ser a sua imagem e semelhança. Então Ele achou por bem enviar o seu próprio filho para falar ao homem. Então, numa prova deste amor, Ele ordenou que o anjo se manifestasse à Virgem Maria, porque ela se encontrava com a mesma natureza dos anjos dos céus, sem nunca ter pecado. Estava ali um vaso precioso, perfeitíssimo, com toda a dignidade e com toda a honra, para receber aquele aviso e ser concebido no seu ventre santo, para ser gerado ali o corpo santo e imaculado do Divino Mestre Jesus, o Filho de Deus, obra do Espírito Santo, sem a participação do homem. Então, ao meditarmos neste primeiro ponto, devemos também elevar o nosso pensamento ao nosso Deus, ao seu Divino Espírito, com a forma de gratidão e reconhecimento por tanta bondade. Mesmo o homem estando entristecendo a Ele, Ele não perdeu aquele seu objetivo, o seu projeto de um homem ser santo. Então Jesus veio, e quando Ele nasceu daquela Virgem Santa, pura e imaculada, Ele trouxe essa missão de se dirigir até as pessoas que não tinham o conhecimento da verdade, que muitos diziam seguir até mesmo a lei de Moisés, mas que deixaram essa lei ser modificada porque esqueceram
da legitimidade do mandamento de Deus. Deixaram a viver a sua vida com uma certa leviandade. Deixaram escapar os esclarecimentos, estavam se distanciando do seu Criador. Perderam a base fundamental da fé. Então Jesus veio e com uma voz suave, mas uma voz de amor, uma voz de perdão, ele se dirigiu às pessoas mansas e humildes de coração, convidando para que se acordassem da sua vida espiritual, deixassem de ser transgressores da lei divina, passassem a amar e a respeitar a Deus como o único Deus Todo-Poderoso, Pai de misericórdia, de bondade, que os criou para viver aqui na terra e ser a extensão do seu reino. Então que todos passassem a viver com dignidade e respeito e temor a Deus, consagrando a sua vida, santificando-se a cada dia mais, para que Deus pudesse ser adorado, ser glorificado pela atitude da sua verdadeira conversão, do seu afastamento do pecado, do reino dominador deste mundo que tem trazido tantos flagelos para o espírito e também para o corpo. Então Jesus provou para os homens que para ser de Deus precisa ser humilde. Qual é a primeira prova? Deus permitiu que ele nascesse num lugar simples, humilde, sem pompa, sem regalia, sendo ele os reis, o rei dos reis, o senhor dos senhores, o príncipe da vida, do amor e da paz. Mas foi a Santa Mãe que deu essa dignidade para Deus e para ele, para aquele filho maravilhoso. E ali, diante daquele acontecimento, que vinha com o objetivo de mudar o rumo da humanidade, então Deus estava dando uma nova oportunidade para os homens, para que reconhecessem que ele é o único, todo-poderoso, que tem o poder de criar o próprio homem, e que esse homem tenha a vida que vem do seu espírito, e que essa vida ela permaneça, e lhes dê o direito de todos os benefícios que vem da sua glória, do próprio Deus, para tantos quantos assim quiserem lutar e vencer. Então Jesus, o nosso mestre, quando chegou o momento certo, aos 30 anos ele começou a pregar a todas as pessoas que deram ouvidos a ele. Ele começou a ensinar as pessoas que Deus o Pai estava esperando a resolução por parte de cada um. Ele veio e começou a pregar para despertar no espírito das pessoas aquele sentimento de ser pertencente ao reino dos céus, voltar à sua origem divina, olhando para o mundo e vendo que as coisas que estão no mundo ficarão aqui mesmo, e que ele vê especialmente dos céus como um príncipe valente que deixa a glória de Deus e vem lutar contra toda essa maldade que se formou através do espírito enganador e que tem trazido tanta dificuldade de entendimento para as pessoas se voltarem a Deus. Então, ele com a sua doutrina vitalícia, que teve origem em Deus, no Espírito Santo, ele pôde transformar muitas pessoas. Todos aqueles que deram credibilidade ao Divino Mestre, conseguiram vencer com ele. Não só naqueles dias, mas em todos os séculos, aqueles que vieram aceitar a doutrina dele, praticá-la e se disciplinando a si mesmo, pelo rigor desses ensinamentos, porque são dos céus. Então, puderam caminhar com Jesus, puderam sentir a presença dele, e puderam cantar vitória, e muitos venceram, estão nos céus como santos, de posse do seu galardão. E nos dias atuais, ele através do cumprimento da sua gloriosa promessa, quando ele disse que enviaria outro Consolador nos tempos da regeneração, ele está sendo muito bem representado por esse Consolador, e pelo profeta Santo Irmão Aldo, como fosse a sua segunda vinda, é a sua segunda vinda, fazendo nova todas as coisas, e fazendo com que todos os seguidores da fé apostólica, entendam o real significado do nascimento, desta grande divindade que mudou a história de muitas pessoas, mudou o rumo da vida espiritual, daqueles que estavam longe de Deus. Então a missão desta igreja apostólica é anunciar,
a todos nós que estamos aqui, que formamos esta igreja e para a humanidade. O que Jesus tem de mais precioso para oferecer, que um homem não consegue oferecer, homem nenhum consegue oferecer um para o outro, sem permanecer na situação espiritual longe de Deus, que é a salvação. A salvação foi oferecida por Deus através do seu Filho Jesus e continua viva, poderosa nesta igreja, porque o Consolador e o Santo Irmão Aldo, com os anjos, têm atuado ao lado do Mestre Jesus e moldado o nosso coração, tem moldado a nossa mente, o nosso espírito, para que sejamos alcançados pela salvação do Mestre Jesus, colocando em prática a sua doutrina, a sua disciplina amorizadora dos costumes, permitindo que a nossa vida seja conduzida na mais reta justiça do Reino dos Céus. Porque esta igreja, irmãos, que recebeu a segunda vinda de Jesus, que recebeu a formação do outro Consolador e do último profeta, ela surgiu do Reino dos Céus, e ela veio de lá e voltará para lá. Mas precisamos ter a nossa consciência tranquila, que só chegaremos no nosso destino eterno, se seguirmos o que Jesus ensinou através desses dois santos. Naquele primeiro período, quando a Santa Vó Rosa lutou para restaurar e dar todos os conceitos da fé em Cristo, da sua doutrina, os valores da sua missão aqui na terra e da sua disciplina amorizadora dos costumes, e do período em que o nosso querido e digníssimo profeta Irmão Aldo esteve entre nós durante 44 anos, provando com toda a transparência e dignidade da sua missão, abençoando este povo, corrigindo as nossas falhas. Então, provar até o fim da nossa existência que estamos submissos à vontade de Deus, de Jesus e desses poderosos santos. Então, a missão desta igreja é fortalecer cada vez mais o vínculo de uma amizade perfeita e sincera com Deus e com os santos, e que essa amizade, sendo permanente até o final, nos garanta o direito de cantarmos a nossa vitória triunfante e habitarmos com o nosso Divino Mestre, com o nosso Deus e com os demais santos na glória celestial. Irmãos, o Natal do nosso Mestre Jesus, que é uma data maravilhosa para nossas reflexões, é muito propício a nós buscarmos o entendimento de sermos perseverantes da nossa fé, e também buscarmos o nosso aprimoramento espiritual de propagarmos a paz, sendo pacificadores uns com os outros, muito justos, muito honrados, muito honestos. E todos os nossos atos praticados como apostólicos filhos de Deus, herdeiro dessa graça que nos garante a nossa permanência com Deus e com o Reino dos Céus. Então possamos provar a Jesus, possamos provar ao nosso Deus, a Virgem Maria, a Santa Vó Rosa e o nosso Santo Irmão Aldo, que estamos sim comprometidos com a nossa fé, de não nos abandonar esse tesouro precioso, e lutar pela unidade da igreja, lutar pela paz espiritual que deve estar dentro do nosso lar, lá no nosso trabalho, no ambiente sagrado onde os anjos vêm e eles são os que trazem esta paz celestial, mas só receberão e sentirão essa paz aqueles que derem condições, aqueles que realmente estiverem propagando esta fé, estiverem bem desenvolvidos no entendimento e já alcançaram esse aperfeiçoamento espiritual, estes sentirão esta paz, estes propagarão a mesma, apresentarão o seu verdadeiro amor, a verdadeira união entre todos, como família sagrada de nosso Deus. Vejam que, falando em família, o nosso Deus preparou uma família sagrada para que Jesus pudesse então ser bem educado na parte terrena e que os valores espirituais que ele trouxe permanecessem, perdurassem e perpetuassem para sempre. Então, a Virgem Maria e São José foram essenciais para que Jesus pudesse então pregar e ensinar os valores dessa paz, desta união e desse amor que deve mover as famílias, deve mover a igreja apostólica,
e todos aqueles que se dizem seguidores desta fé. Porque, irmãos, igreja nenhuma venceu e vencerá, se não for propagador deste amor, desta paz e desta união. É palavra de Jesus. Por isso que ele orou aos seus discípulos, pedindo por eles, por as pessoas que viessem se converter em outras épocas, e orou por esta igreja. E continua atento aos atos de justiça que o Consolador, em nome dele, junto com o irmão Aldo, ensinaram a cada um de nós. A Igreja Apostólica, ao anunciar a Santa Vorrosa, o Espírito Consolador e o Santo Irmão Aldo, o nosso glorioso profeta, prezados irmãos, a Igreja está desejando que todos nós, então, através desses santos, estejamos adorando de verdade o nosso Jesus, com reconhecimento muito profundo pela sua vinda no dia que ele nasceu. Ele veio para fazer parte da nossa existência. Ele veio para dizer a nós que Deus, o nosso Pai, nos ama e resgatará nossa alma para um dia estar com Ele em sua glória. Então, somos herdeiros dessa graça, dessa bem-aventurança, desse tesouro glorioso que perpetuará até a eternidade. Então, vamos lutar pelo mesmo, valorizando o que Jesus representa para cada ser humano, principalmente para nós que compomos essa Santa Igreja. O que ele fez através da Santa Vorrosa? O que ela fez para que Jesus pudesse ser entendido e compreendido por todos nós? Os seus feitos, os seus sinais, as suas maravilhas, os seus milagres. Tudo o que ele fez, a Santa Vorrosa então nos trouxe a compreensão com segurança. E o irmão Aldo propagou essa segurança para que nós pudéssemos permanecer firmes na unidade da fé e do amor sincero que traz o brilho através dos atos de justiça que deve dominar a vida de todos os fiéis apostólicos. Portanto, ao anunciarmos a Santa Vorrosa como Espírito Consolador e o Santo Irmão Aldo, como profeta glorioso, estamos fazendo a vontade, prezados irmãos, de nosso Deus, o qual pôde fazer cumprir a promessa de seu amado Filho Jesus Cristo, restaurando esta igreja, para que os valores do Natal, dele Jesus, tivesse vivo e permanecesse em cada coração. Então vamos dar, como sempre temos dado, oportunidade, durante o transcorrer do ano que logo vai se findar, e também no dia do Natal, estando reunidos nesse tabernáculo santo, ou os irmãos nas congregações, ou os internautas em lugares até distantes, onde não tem uma congregação, com o pensamento ligado ao reino dos céus, fazendo uma análise, um exame de consciência. O que faltou durante esse ano, para que Jesus pudesse estar mais perto de mim? Ó Jesus, em que ponto da minha vida eu te entristeci, que eu não permiti que a Santa Vorrosa, irmão Aldo, pudesse estar lutando comigo? Faz-me um entendedor, cada vez melhor, do teu amor, da tua justiça, da tua bondade, e que o Senhor possa habitar no meu coração, através desses santos, que vieram para cumprir esta última missão, designada por Deus através da minha igreja, a qual eu sou parte da mesma, e quero vencer como um verdadeiro apostólico. Então é momento de meditação, de reflexão para todos nós. E quando, naquela noite de Natal, a igreja estiver reunida, então o pensamento de cada coração esteja proporcionando a esses santos e ao nosso Mestre Jesus e ao Pai, a derramar virtudes do Espírito Santo sobre a vida de cada um, para que então cresça mais a sua santidade, o seu entendimento, a sua compreensão, e em todos os dias da sua existência, possa estar cada vez mais perto de Jesus, mais perto de Deus, desses santos e do reino celestial. Irmãos, a mensagem que eu irei apresentar à leitura, eu não vou explanar o assunto nesta noite, é o tema para nós meditarmos amanhã. Apenas iremos ouvir a leitura, depois o coral vai apresentar o hino para nós finalizar. O casamento, a família e o lar. O casamento é a união de duas pessoas de sexo oposto,
que se unem para formar um lar e uma família, onde deve reinar em primeiro lugar o amor, a bondade e a união. Havendo o amor e existindo a paz, as dificuldades e as lutas de cada dia sempre serão vencidas. Pois neste amor puro, leal e sincero, haverá sempre a união perfeita de duas vidas. Nesta união de dois corações que se amam, que se respeitam, o casamento se firmará para sempre. Os filhos terão nos pais seus conselheiros, seus amigos e também a firmeza e a garantia de uma boa educação. Uma amizade sincera e um lar onde sempre reinará a paz, a alegria e o bom entendimento. O casamento é sagrado, pois foi instituído por Deus para a formação da família e de um lar, onde ele possa reinar e neste lar criar santos para o seu reino e sua glória. Entretanto, para que nesta união seja perfeita, para que esta união seja perfeita e conte com a bênção de Deus e a proteção dos santos e anjos, é necessário que o casal observe bem a disciplina que nos foi dada por Jesus através da Santa Mãe Rosa e do Santo Irmão Aldo, desde o namoro, o noivado e a própria cerimônia do casamento, a fim de que sejam honrados, justos e consagrados a Deus, evitando o desrespeito e o excesso de intimidade. O casal não pode estar morando juntos antes do casamento, ainda que seja na casa dos pais. Acontece que há alguns casais que insistem em contrariar a nossa disciplina e preenchem a ficha de casamento, causando escândalos aos demais, e isso está trazendo muitas lutas e preocupação à direção da igreja, que recebeu a incumbência de zelar pelo bem mais precioso que a Santa Mãe Rosa e o Santo Irmão Aldo nos deixaram, que é a doutrina e a disciplina trazida dos céus por nosso Jesus. Por isso que, para a santificação da igreja, o bem dos fiéis e para a glória do nome de nossos santos, a disciplina é mantida e exigida para todos os fiéis apostólicos em todos os sentidos. Para ter um lar feliz e abençoado, o nosso Santo Irmão Aldo aconselhou: em primeiro lugar, devem cultivar em seus corações o amor de um pelo outro. E em segundo lugar, que se respeitem. Pois agindo assim, saberão ser humildes, bondosos, caridosos, pacientes e misericordiosos a cada dia de vossas vidas, e nunca darem lugar a pensamentos errados e em separação, mas devem colocar a doutrina de nossa igreja em primeiro lugar, cuja doutrina lhes ensina a regra do bom viver, da educação, do respeito, do amor a Deus, e lhes ensina a seguir o exemplo da Virgem Maria e da Santa Mãe Rosa. Em nossa igreja temos o casamento como instituição divina. Porquanto Deus criou o homem e a mulher para formar um lar, querendo que ambos vivessem em perfeita santidade, em paz e harmonia, pois foram feitos à semelhança dele, Deus, e conforme a sua imagem. Portanto, com toda a perfeição, criou-os, pois no mesmo espírito de santidade e pureza, e manteve a unidade espiritual existente no seu reino, a qual foi quebrada na terra pelo pecado, que passou a dominar os corações da criatura humana, que se afastou do seu Criador. No mundo, os homens deixaram de observar a justiça divina e desvirtuaram o plano do Criador. Entre mentes, quer dizer, em cada tempo, em cada época, no seu reino, Deus continuou a exigir obediência e justiça. Em todo o tempo, nunca mudou. Por isso que ele sempre quis o casamento dos seus legítimos filhos, ou seja, da mesma fé, de conformidade com a sua justiça, sendo ambos desimpedidos diante da lei de Deus e dos homens. De tal maneira que observe as regras disciplinares no namoro, noivado
e ao se apresentarem para a cerimônia do casamento, mantendo a pureza do espírito e do corpo, a obediência à disciplina, além da qualidade de filho de Deus. Este é o significado do casamento diante do altar de Deus em nossos tempos apostólicos. E o conselho deliberativo não autoriza casamento fora da disciplina, que nos foi ensinada pela Santa Vó Rosa e pelo Santo Irmão Alto. Portanto, cada um pense na sua responsabilidade, antes de assumir este compromisso sagrado diante do trono de Deus, na presença de santos e anjos, que prezam por esta instituição divina, que é a Igreja Apostólica. O casamento não pode ser realizado se não for publicado antecipadamente neste boletim oficial da Igreja Apostólica. Portanto, solicitamos aos noivos que preencham a ficha de casamento com o pastor na sede ou nas congregações, concordando e se comprometendo com os termos ali existentes, com pelo menos 2 ou 3 meses de antecedência da cerimônia. Sigam esses conselhos sábios do Santo Irmão Aldo, e serão sempre felizes e abençoados. Então, mais uma mensagem muito rica, que trará muita compreensão àqueles que souberem valorizar e guardar em seus corações. Mas é o tema para ser meditado na reunião de amanhã. Que a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo ajudem a todos a guardarem em seus corações o que ouvimos a respeito de Jesus nesta noite, e levem esta leitura, lembrando da mesma, que amanhã será o alimento espiritual de cada um de nós. Jesus,
Bondoso Deus, meu Pai, é com muita alegria que nós estamos finalizando este encontro com o Senhor, com o Seu Divino Espírito, com Jesus, o nosso Mestre, com a Santa Mãe Virgem Maria, com a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo e outras autoridades da Tua glória, que são os santos, os anjos que estão conosco nesta reunião e nos deram esse privilégio de estarmos recebendo mais virtudes, mais sabedoria, mais compreensão, levantando o ânimo, a fé, a coragem em cada coração, para ser legítimos representantes da doutrina, dos ensinamentos do Mestre Jesus, da disciplina amorizadora dos costumes, dos ensinos do Consolador e do glorioso profeta Irmão Aldo, que tudo fizeram para que esta igreja realmente representasse o reino dos céus na terra, entre os homens. Não temos palavras para expressar o nosso reconhecimento, a nossa gratidão por tudo o que somos nesta igreja, por tudo que a Senhora, Santa Vó Rosa e Santo Irmão Aldo têm nos dado, um conforto espiritual, a vitória a cada dia que se passa, a clareza a respeito dos mistérios do reino dos céus, para que saibamos sempre valorizar a vinda de Jesus a este mundo para endireitar as veredas daqueles que estavam perdidos, daqueles que estavam no caminho disperso, sem uma comunhão com o reino dos céus, porque não sabiam como fazer a vontade do nosso Criador. Então Jesus veio como uma voz suave, mas uma voz poderosa, a qual acalentou os corações e deu uma nova vida ao manso, ao humilde de coração, e esta vida perpetuou e chegou até nós, porque este Consolador que é a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo souberam categoricamente nos ensinar o que Jesus precisa aprovar em cada um de nós, para que a nossa alma seja limpa, o nosso espírito goze da vida do Espírito Santo de nosso Deus. Eu sei que muitos estão orando com muita reverência e com muita fé, entregando os seus pensamentos, as suas orações, nas mãos desses santos, para que elas cheguem até o trono de nosso Deus, e o Pai Eterno possa recompensar a cada um, conforme a sua fé e o seu merecimento. Que assim aconteça, neste momento tão importante desta oração, e que cada irmão, cada internauta que permaneceu em reverência, sinta este poder divino se manifestar sobre a sua vida, em forma de mais saúde espiritual, mais compreensão e entendimento, para ser um santo vencedor aqui na terra. Agora eu quero entregar, nas mãos poderosas da Virgem Maria, da Senhora Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo, a vida dessas pessoas, cujos nomes foram trazidos para teus filhos e depositados nessa caixa pedido de oração que está sobre o púlpito. Tome conta dessas pessoas, afasta-lhes o sofrimento, dá-lhes vitória, conforme a sua fé, conforme o seu merecimento, e que seja para a glória do nosso soberano Deus eterno Criador. Se alguém não pôde estar aqui por um motivo justo, mas estando lembrando dessa reunião, lá no seu lar, ou no seu trabalho, ou estão em viagem, que os anjos guardem e protejam, que eles possam ser alimentados e fortalecidos na fé, e quem sabe no dia de amanhã possa estar aqui juntos, participando da reunião que irá acontecer, alimentando o seu espírito, para sempre ser forte e vencedor até o fim. Despere teus filhos na tua paz, que os anjos guardem e protejam, livrando de males e perigo, dando um bom regresso, uma boa noite de descanso e amanhã um feliz domingo, em paz e união com a família, com o amor verdadeiro do reino dos céus, seja a riqueza de cada lar, e que possamos estar na noite de amanhã, mais uma vez reunidos, para nutrirmos a nossa alma, com o alimento que vem do reino dos céus, através dessas mensagens, as quais irão dar direção ao nosso conceito de fé. E assim queremos encerrar a nossa reunião, mas eu quero pedir a Ti, ó Deus, que a bênção do Senhor, as virtudes do Teu Espírito, as bênçãos de Jesus, o nosso Mestre, da Santa Mãe Virgem Maria, da Santa Vó Rosa e do Irmão Aldo, recaia neste momento, com abundância, sobre a vida de todos os irmãos, e também dos internautas, dos irmãos que nos assistiram e nos acompanharam esta reunião aqui da sede, com muita reverência e fé, e que essas bênçãos se multipliquem sobre a vida de todos, conforme a sua fé e o seu merecimento. E por esta vitória alcançada, que foi a realização desta reunião, queremos expressar a nossa gratidão e o nosso sincero agradecimento. Amém.